Well, thank you gostaria de agradecer à Arc futuro pelo convite e também pela hospitalidade. É minha primeira vez aqui no Brasil. É um prazer estar com todos vocês. Nós temos, só para lhes dar um histórico da Kansas City, nós somos a terceira maior cidade no estado do Kansas. E nós temos um dos, uma das maiores taxas de desemprego em uma das áreas mais pobres. Em 2009, nós fomos classificados de condado por condado, e nós éramos o centésimo quinto entre 105. E 30 métricas foram utilizadas para medir. A saúde e a principal delas, a primeira, era a pobreza. E nós precisávamos tratar de várias questões. Isso foi em 2009. Então, nós montamos um grupo com cinco áreas que eram comunicação, educação, não é só educação de saúde, mas também o resultado de educação no modo em geral, porque nos Estados Unidos, se você se formar no colegial, no estudo fundamental, você vive seis anos a mais e se você se formar na faculdade mais seis ainda, então acesso à alimentação saudável, a supermercados, nós temos muitos supermercados na comunidade e acesso a atendimento de saúde o CARE Act, que o presidente Obama aprovou, foi importante para nós. Nós temos uma grande quantidade de pessoas que não eram seguradas para a saúde, e com isso nós podemos oferecer mais atendimento. Então, nós analisamos essas questões. E, e agora nós temos uma oportunidade no nosso centro, que é uma das áreas mais difíceis, não só na nossa cidade, mas na área metropolitana em geral. Nós verificamos a possibilidade de criar um campo de saúde e medimos todas essas métricas. Nós queríamos desenvolver um modelo nacional, porque se nós pudéssemos mudar o centro de Kansas City, nós poderíamos mudar o centro de qualquer área nos Estados Unidos. Então, nós. Construímos um, um estacionamento em volta de uma região com água, a região não tinha uma boa drenagem, nós retiramos a infraestrutura natural e vo voltamos. A Agência de Proteção Ambiental, em nível a federal, queria que nós investíssemos milhões de dólares nessa infraestrutura na cidade, de maneira que esse estacionamento podia, podia tratar dessa, da infraestrutura verde também, em vez de fazer alguma coisa subterrânea. A gente também queria construir um centro comunitário para que as pessoas pudessem escolher uh, se exercitar, aprender a cozinhar e fazer outras coisas interessantes. Nós também queríamos abrir um supermercado nessa região para que as pessoas tivessem acesso à alimentação saudável, alimentos saudáveis. Se pudéssemos fazer isso, nós mudaríamos o modelo do resultado de saúde na nossa cidade. E com essa visão que nós tínhamos, nós evitamos dados que nós não queríamos de ter uma comunidade não saudável, mas estávamos inspirados pela oportunidade de realizar uma mudança. Então, esse conceito de campo saudável é o que nos impulsiona.